Parte 4 do livro Panácio dell'Túmulo. Amaral Ornelas, funcionário público, nasceu no Rio de Janeiro em 20 de outubro de 1885 e desencarnou a 5 de janeiro de 1923. Talento brilhante, deixou 2 volumes de poesia consagrados pela crítica coiva, além de copiosa literatura teatral e doutrinária. Ave Maria. Ave Maria, Senhora, do amor que ampara e redime, ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira da ternura. Providencia na providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres sois vós, a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito o fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura às dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó divina soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do amor que ampara e redime, ai do mundo se não for a vossa missão sublime. O tempo. O tempo é o campo eterno em que a vida exameia sabedoria e amor na estrada meritória. Nele o bem cedo atinge a colheita da glória, e o mal desce ao pau de lama, cinza e areia. Esquece a mágoa hostil que te oprime e alanceia, toda a amargura é sombra enferniça e ilusória. Trabalha, espera e crê, o serviço é vitória e cada coração recolhe o que semeia. Dor e luta na terra, a celeste oficina, suas portas aurorais para a mansão divina. Purifica-te e cresce amando por vencê-las. Serve sem perguntar por onde, como e quando, e nos braços do tempo acenderás cantando aos píncaros da luz no país das estrelas. Antero de Quental. Nascido na ilha de São Miguel, nos Açores, em 1842 e desencarnado por suicídio em 1891, é vulto eminente e destacado nas letras portuguesas, caracterizando-se pelo seu espírito filosófico. Ciência ínfima. Onde o grande caminho soberano da ciência que abriu a nova era, investigando a entrada de Monera, a desvendar-se no capricho insano, ciência que se elevou à estratosfera e devassou os fundos do oceano, fomentando o princípio desumano da ambição onde a força prolifera. Ciência da ostentação, arma de efeito, longe da luz, da paz e do direito, num caminho infeliz, sombrio e inverso. Sob o alarme guerreiro, formidando, eis que a terra te acusa, soluçando como a grande mendiga do universo. Rainha do céu, excelsa e sereníssima Senhora, que sois toda a bondade e complacência, que espalhais os eflúvios da clemência em caminhos liriais feitos de aurora. Amparai o que anseia, luta e chora, no labirinto amargo da existência, sede a nossa divina providência e a nossa proteção de cada hora. Ó anjo tutelar da humanidade, que espargis alegria e claridade sobre o mundo de trevas e gemidos, vosso amor que enche os céus ilimitados é a luz dos tristes e dos desterrados, esperança dos pobres desvalidos. A morte. Ó morte, eu te adorei, como se foras o fim da sinuosa e negra estrada, onde habitasse a eterna paz do nada, as agonias desconsoladoras. Eras tu a visão idolatrada que sorria na dor das minhas horas, visão de tristes faces cismadoras, nos crepes do silêncio amortalhada. Busquei-te, eu que trazia a alma já morta, escorraçada no padecimento, batendo alucinado à tua porta. E escancaraste a porta escura e fria, por onde penetrei no sofrimento, numa senda mais triste e mais sombria. Depois da morte. Apenas dor no mundo inteiro eu via, e tanto havia amarga e inconsolável, que num véu de tristeza impenetrável,
multiplicava as dores que eu sofria. Se vislumbrava o riso da alegria, fora dessa amargura inalterável. Esse prazer só era decifrável sob a ilusão da eterna fantasia. Ao meu olhar de triste e de descrente, olhar de pensador amargurado, só existia a dor, e ela somente. O gozo era a mentira do momento, os prazeres, o engano imaginado, para aumentar a mágoa e o sofrimento. Misântropo da ciência enganadora, trazia em mim anseio irresistível de conhecer o Deus indefinível. Que era na dor visão consoladora, não havia, e no entanto, em toda hora, nesse anelo cruciante e intraduzível, podia ver sentindo o incognoscível e a sua consciência criadora. Mas a insídia do orgulho e da descrença guiava-me a existência desolada, recamada de dor profunda e intensa. Pela voz da vaidade, então, eu queria achar. Voltando aqui. Pela voz da vaidade, então, eu queria achar na morte a escuridão do nada, nas vastidões da terra úmida e fria. Depois de extravagâncias de teoria, no seio dessa ciência tão volúvel, sobre o problema trágico e insolúvel, de ver o Deus de amor de quem lhes cria. Morri reconhecendo, todavia, que a morte era um enigma solúvel. Ela era um laço eterno e indissolúvel, que liga o céu à terra tão sombria. E por estas regiões onde eu julgava habitar a inconsciência e a mesma treva, que tanta vez os olhos me cegava, vim gemendo encontrar as luzes puras da verdade brilhante que se eleva, iluminando todas as alturas. Soneto. Quisera crer na terra que existisse esta vida que agora estou vivendo, e nunca encontraria abismo horrendo de amarguroso penar que se me abrisse. Andei cego, porém, e sem que visse meu próprio bem na dor que ia sofrendo. Desvairado ao sepulcro foi descendo, sem que a paz almejada conseguisse. Da morte a paz busquei, como se fora a possar-me do eterno esquecimento, ao viver da minha alma sofredora. Em vez de imperturbáveis quietudes, encontrei os remorsos e o tormento, recrudescendo as minhas dores rudes. O remorso. Quando fugi da dor, fugindo do mundo. Voltando. Quando fugi da dor, fugindo ao mundo, devisei os meus pés de mim diante. A medonha figura de gigante, do remorso, de olhar grave e profundo, era de ouvir o grito gemebundo, sua voz cavernosa e soluçante, aproximei-se dele suplicante, dizendo-lhe cansado e moribundo, que fazes ao meu lado, corvo horrendo? Se enlouqueci no meu degredo estranho, acordando-me em lágrimas, gemendo? Ele riu-se e clamou para meus ais, companheiro na dor, eu te acompanho, nunca mais te abandono, nunca mais. Soneto. Mas se afunda a chaga da amargura, quando reflexiono, quando penso, no mar humano escapelado e imenso, onde se perde a luz em noite escura, nesse abismo de treva e bênção pura, do espírito de amor ao mal imenso, sente o assédio do mal, e o contrassenso da luz úmida a lama que o tortura. Mais se aumenta a chaga dolorida, escutando o soluço cavernoso da pobre humanidade escravizada, sentindo o horror que nasce dessa vida que se vive no abismo tenebroso, cheio do pranto da alma encarcerada. Deus, quem senão Deus criou obra tamanha, o espaço e o tempo, as amplidões e a terra e as eras, onde se agitam turbilhões de esferas que a luz, excelsa luz, aquece e banha. Quem senão ele fez a esfinge estranha no segredo inviolável das moneiras, no coração dos homens e das feras, no coração do mar e da montanha? Deus, somente o eterno, o impenetrável, poderia criar o imensurável e o universo infinito criaria. Suprema paz, intermina piedade, é o que habita na eterna claridade das torrentes da luz da harmonia. Consolai, se eu pudesse, diria eternamente aos flagelados e desiludidos, que sobre a terra os grandes bens perdidos são a posse da luz resplandecente,
A dor mais rude, a mágoa mais pungente, os soluços, os prantos, os gemidos entre as almas são louros repartidos, muito longe da terra impenitente. Oh, se eu pudesse, iria em altos brados libertar corações escravizados sob o guante de enigmas profundos. Mas dizei-lhes, ó vós que estáis na terra, que a luz espiritual da dor encerra a aventura imortal dos outros mundos. Crença. Minha vida de dor e de procela, que se extinguiu na tempestade imensa, despedaçou-se a falta dessa crença, que as grandes luzes místicas revelam, estraçalhei-me como alguém que excela, com o supremo infortúnio da dor intensa. Desvairado de angústia e de descrença dentro da vida sem compreendê-la. Ah, crer bem que na terra não possui. Quando entre conjecturas me perdi, de tão pequena dor fazendo alarde, crença, luminosíssima riqueza, que enche a vida de paz e de beleza, mas que chega ao mundo muito tarde. Não choreis. Não chorei os que vão em liberdade buscar no espaço luminoso leito de paz distante do caminho estreito, desse mundo de dor e da orfandade. O pranto é a flor de aromas de saudade que perfuma e crucia o vosso peito, mas transformai-o em gozo alto e perfeito, em santa e esperançosa claridade. Chega um dia em que o espírito descansa das aflições, angústias e cansaços, dos aguilhões das dores absolutas. Feliz quem na crença e na esperança procura a luz sublime dos espaços, buscando a paz depois das grandes lutas. Mãe Divina. A luz da... Mão Divina. A luz da mão divina sempre desce, misericordiosa e compassiva, sobre as dores da pobre alma cativa, que está nas sendas lúcidas da prece. Se a amargura das lágrimas se aviva, se o tormento da vida recrudesce, aguardai a abundância da outra messe de venturas que é da alma rediviva. Confiando, esperai a providência com os sentimentos puros diamantinos, lendo os artigos ríspidos da lei. Os filhos da piedade e da paciência encontrarão nos páramos divinos a paz e as luzes que eu não alcancei. Almas sofredoras. Passam na terra como as ventanias ou como agigantadas nebulosas, provindas de cavernas misteriosas, essas compactas legiões sombrias, turbas de almas escravas de agonias, com quem andei entre queixas dolorosas, ao palmilhar estradas escabrosas, entre as noites mais lúgubres e frias. Ó visões de martírios que apavoram, miseráveis espíritos que choram sob os grilhões de rude sofrimento. Orai por eles, bons trabalhadores que estáis colhendo sobre a terra as flores de um doce e temporário esquecimento. Supremo engano. Vê-se da terra o céu em toda a vida, como o vergel azul dos lírios brancos, onde mora a aventura em cujos flancos repousa a grande mágoa adormecida. Céu, quanta vez minha alma entristecida anteviu tua paz, sob os arrancos, sob os golpes da dor, rijos e francos, na escuridão espessa e indefinida. Não sonhei com teus deuses venturosos, com teus grandes Olímpos majestosos, cheios de vida e de infinitos bens. Ante gozei somente em minhas dores a paz livre de trevas e pavores, do imperturbável nada que não tens. Incognoscível. Para o infinito, Deus não representa a personalidade humanizada, pelos seres terrenos inventada, cheia às vezes de cólera violenta. Deus não castiga o ser e nem o isenta da dor que traz a alma lacerada nos pelourinhos negros de uma estrada, da provação, da angústia e da tormenta. Tudo fala de Deus nesse desterro, da terra, orbe, da lágrima e do erro, que entre anseios e angústias conheci. Mas quanto o vão mortal ainda se engana, que em sua triste condição humana fez a essência de Deus igual a si. Fatalidade. Cresce na morte ou nada, e todavia a morte é a própria vida ativa e intensa. Fim de toda a amargura da descrença, onde a grande certeza principia.
O meu erro no mundo da agonia foi crer demais nas angústias e na doença, da alma que luta e sofre, chora e pensa, nos labirintos da filosofia e no meio de todas as canseiras, cheguei enfim às dores derradeiras, que as tormentas da lágrima desatam. Nunca na terra a crença se realiza, porque em tudo no mundo o homem divisa a figura das dúvidas que matam. Estranho deserto. Clamou o orgulho ao homem, goza a vida, e fere, brazonado cavaleiro, coroado de folhas e loureiro, quem vai de alma gemente consumida, veio a vaidade e disse, a toda brida, dominarás além do mundo inteiro, cavalga o tempo e corre ao teu roteiro, de soberana glória indefinida. Mas a verdade sobre a humana furna gritou-lhe angustiosa, em voz surturna, insensata, onde vais sem Deus, sem norte? E impeliu, sem detença e sem barulho, cavaleiro e corcel, vaidade e orgulho, aos tenebrosos pântanos da morte. E aqui eu vou encerrar a parte 4, depois a gente volta aqui com a parte 5 do livro Parnaso de Além Túmulo. Confira a playlist de todas as partes desse livro. Foi.